nessa missa. Eu tenho certeza absoluta que nós não estamos aqui só porque fomos convidados e para um evento social. Eu penso que está acontecendo, eu diria, é algo fantástico, porque eu não encontro objetivo para dizer que no mundo, às vezes tão difícil e tão egoísta quanto o nosso, um casal, e não venham talvez a gente pensar, ah não, é porque foi lá naquela época, não é isso. O amor é amor naquela época e nesta época, e sempre será amor. Ele pode se revestir, ele mesmo é dinâmico, de uma nova maneira de pensar, mas o essencial do amor fica. E é por isso que seu José Maggiore e Dona Terezinha nos convidou para estarmos aqui, para rezarmos, dar graças a Deus por esses 50 anos de caminhadas, de caminhada juntos. E eu tenho certeza, o que mais o motivou a isto, o que mais lhes deu força, foi porque eles têm uma profunda fé, e isto nessa capela nós constatamos, que os dois estão sempre unidos, um animando a liturgia, tanto um quanto o outro no canto, preparando a liturgia para o Senhor, preparando as leituras, preparando a liturgia da Santa Missa, que Dona Terezinha sempre está aberta a isso. Então eu creio e tenho certeza que foi essa fé no Senhor que os moveu e que lhes deu força e coragem para enfrentar essa tempestade, talvez, do nosso mundo moderno, pós-moderno, e que não é fácil. Um elemento de fé, de amor e de reflexão, quem sabe, para os casais que estão presentes, para aqueles que desejam assumir o matrimônio, que é possível, quando se ama, chegar não só aos 50, aos 100, chegar até mais. Quando se ama, essa é uma realidade. Quando se ama. Então vamos, com grande alegria, iniciar esta Santa Missa e pedir ao Senhor que continue abençoando o seu José Maggiore e Dona Terezinha e os seus filhos e a todos.